É isso. A sequência é o welfare faz a mulher não precisar mais do homem. Elas são baratas porque são pobres, né? Isso é a inflaxota. A inflaxota vem do Estado Social. Okay. E o Estado Social vem do voto feminino e infantil. Nenhum país do mundo foi à esquerda sem voto de mulher. Se você considerar só os votos masculinos, só os votos dos adultos, nenhum país nunca teria ido à esquerda, não existiria Estado Social no século XX. Só surgiu o Estado Social porque você permitiu para pessoas... em sua maioria mulheres no início do século, mas hoje em dia é generalizado, que não contribui pra sociedade votar, pô, porra. Isso tá polêmico porque, hoje, hein? Não, isso é um fato, porra. Não é registrado ou não? Porque tem alguma coisa que eu disse aqui que é mentira ou não? Não, é a ideia. Vem cá, o menino que sai hoje em dia do colegial, escola pública ou privada, esse cara sabe fazer um reparo elétrico ou mecânico? Não, não sabe. Porra, não sabe nada, não sabe trocar um pistão, não sabe merda nenhuma. O cara... Não... Ah, mas aí é porque a gente aí tem nos tem Estados Unidos o guri sabe. Nos Estados Unidos o guri é do assim, it yourself. Os guris nos Estados Unidos, bicho, com 16 anos, botam, faz tudo dentro de casa, bicho. É porque o sistema educacional... Okay. Na Alemanha, tem os, né? Os do seu Galachule, é 10% dos guris que vão fazer a porra científica. A maioria dos guris com 17, 18 anos é útil, sabe fazer alguma porra, o cara tem noção de contabilidade ou de mecânica, não sei o quê, né? Aí eu discordo um pouco. Eu acho que todo mundo deveria ter pelo menos a oportunidade de fazer uma faculdade, estudar. Um cara com QI 80, um cara com QI 90, né? vai fazer nível superior. Ele vai fuder a turma inteira. O professor tem que modular pro pior. Você vai dar uma aula pro cara não entender nada? Mano, mas... O cara vai ficar atrapalhando falando merda ali, ou não? Você dá a chance do cara desenvolver, cara. Sim, mas a chance do cara desenvolver é numa porra técnica lá que ele consiga dominar. Um cara com QI 90 pode fazer uma faculdade de engenharia? Ele consegue dominar a integral dupla? Porra, não dá, velho. Ok? Porra, velho, você botar um cara de 1,5 m pra jogar basquete, porra? Mas aí na universidade tem o que a gente chama de seleção natural. O cara vai tomando tanto pau. Sim, mas tanto esse cara joga o espaço de alguém e fudeu a porra da aula, não é isso ou não? Isso é verdade. Ele queimou dinheiro e ainda atrapalhou os outros, não é isso Sérgio, ou não? Vamos fazer uma cota de anão pro basquete agora, não é isso ou não? Sérgio, na universidade, o carinha que é mais o lerdão da turma, ele atrapalha ou não? Cara, eu não vejo assim, entendeu? Eu não vejo assim, eu dou aula em universidade e tudo, eu tento tratar todos eles assim. Você, logicamente, quando você tá dando aula, você identifica, né, que tem um cara que tá... Tem que dar atenção especial das duas pontas. E a galera não precisa, né? Tem que dar atenção especial. Você tem que modular, porra. Você vai ignorar e deixar o cara se fuder, porra? Mas aí pode ser o seguinte também, cara. Aquele cara ali na faculdade, pode ser que ele não vá mal, mas depois do trabalho, pode ser que ele se destaque. E eu conheço vários casos assim. Que o cara, ele saiu da faculdade como um cara ali intermediário pra baixo, na média. Quando ele começou a trabalhar, ele ia muito melhor do que o cara que era o crânio da turma. Não, e às vezes o cara nem forma e bota tocando. Zuckerberg também formou em quê? Bill Gates formou em quê? O cara lá da Apple nunca nem pisou na universidade, não é isso? Nunca foi aluno nem por um dia, como o nome do cara? O maior inventor e empreendedor dos últimos 200 anos da história da humanidade. Diz que a escola é uma desgraça e a mãe dele era melhor, não é isso? Não, esses caras todos, eles pisaram. Eles não chegaram a terminar. Não, porra, Steve Jobs nunca foi aluno. De universidade. Que universidade que ele estudou? Cara, o Steve Jobs já é empresário com 17 anos, pô. Mas o Steve Jobs tem a história fantástica dele, que ele fala até naquela palestra lá pra Stanford, que ele ia assistir aula de caligrafia na universidade. Não, no college. Não, no college? Na universidade. Depois ele foi por causa da menina que ele era filho. Ah, sim, que era o negócio da caligrafia. E aí depois virou as fontes da Apple e tudo. O Zuckerberg, ele, não sei se ele tem, mas ele fez faculdade durante muito tempo. E largou muito menos da metade. Mas largou. Isso. Mas aí é porque... E Thomas Edison largou a escola no segundo mês. Ele assistiu 44 dias de aula. Isso é uma desgraça, minha mãe é melhor que isso. E nunca mais voltou. Mas aí não, aí você tem... O Thomas Edison foi pra universidade? Aí você tem um ponto muito importante, que é o sistema educacional. Mas aí também a gente tá pegando exemplos de pessoas e de umas certas universidades nos Estados Unidos, onde o objetivo daqueles caras lá... Era maior do que aquela porra ali, né? É, formar esses caras aí. E a universidade é pra formar empregado, né? Pra formar o que eles eram, porque não tem como formar aquilo, o cara nasce... O próprio presidente Harvard sempre falou isso. Aqui nós não estamos aqui pra formar empregado, nós estamos pra formar dono de empresa. É, inclusive e essas aí... pessoas que têm um QI altíssimo, como é aquele CID, não sei o que lá, que o cara tinha um QI de 300... Como a Cid, não sei o que lá, que é o cara de QI mais alto do mundo, o cara formou em doutorado em Harvard com 15 anos, como a Cid, não sei o que lá, o nome do cara. Sei, o cara virou tipo um bancário e depois se matou, porra. O cara não conseguia se relacionar com ninguém. Tipo, todo mundo era imbecil, idiota. O cara não conseguia ficar em emprego nenhum, não é isso? Achava todo mundo merda. Como o nome é Cid, não sei o que lá, o nome do cara. Eu esqueci. É isso, não tem um cara que tinha um QI de 300, o cara com 12 anos, 11 anos, formou, teve nível superior em Harvard, porra. Caramba. Não tem uma porra. Tipo assim, o cara com 15 anos, 16 anos. Mas aí que tá, pra fazer ele doutorado, podia ter porra. Esse QI, okay. Fez tudo isso, mas na hora que ele foi pro trabalho.
trabalhar... Não tinha como lidar com ninguém. Né? É isso, o cara é um autista consegui... nível 10, né? Não. Por quê? Porque aí, quando você vai trabalhar, cara, você tem que estar aqui, né? Você tem que lidar com o seu operador, você tem que ligar com o seu produtor. Esse cara não queria lidar com nada, cara. E aí, como ele você, fala uma como coisa, você não entende, e o cara já se aborrece. Você é um merda, você eu vai acho se fuder. Esse é um problema mesmo. Esse é um problema, cara. Porque não quer... Eu sou dessa ideia, cara. Não quer dizer que o cara, ele é o crânio na universidade, ele vai ser o melhor funcionário. Essa relação não é direta, não. Não é direta. E algumas vezes, até certo ponto, é inversa. Porque as habilidades que ensina na universidade é obedecer. E o cara, pra ser empreendedor, ele tem que mandar, né, Isa, não? Exato. Ele tem que saber de outras habilidades que a universidade ali não tá ensinando. E o mercado, querendo ou não, recompensa mais isso daí que você falou. Do que necessariamente só o conhecimento. Porque aí você entra ali, aí hoje nas empresas tem o tal dos hard skills, que é você saber da sua coisa ali, e os soft skills, que é esse lance de relacionar. Por exemplo, eu trabalhei embarcado em plataforma de petróleo. Porra, ia de lascar, tinha mulher ou só tinha homem? Só homem. Nenhuma, pra de agora dividir. Eu sou um. Mas tem várias histórias de cara então, que contrabandeou puta, não tinha não? Contrabandeou. Jogava uma puta pra galera dividir lá 15 dias, não tinha umas histórias dessas, não? Tem isso aí. Tem barco da Marinha, porra. Barco da Marinha no Brasil, tem várias. Tem punição, pô, tem pá de a porra toda dos caras metendo puta dentro. Não, vamos ali na hora que a mulher vem, já tá indo tomar, meu irmão. Eu quero uma ali. Mas o que eu ia falar é o seguinte, se você não tem um... Eu conheço o cara que ele era assim, 1 milhão de vezes mais inteligente que eu, só que quando foi trabalhar na plataforma, o cara não conseguia ficar 2-3 dias, cara. Porque fazia merda, brigava com todo mundo. Não tinha relacionamento, o cara fazia um negócio errado, porque dentro da plataforma você trabalha com pessoas de vários níveis. Eu cheguei a trabalhar com muitas pessoas analfabetas. Pedreiro, a porra toda. Exato. Se eu não chegasse pro cara e desenhasse a seta pra ele na válvula, eu não podia escrever, ó, na hora que bater 2. O cara não sabia ler o que era 2, eu tinha que pôr uma seta pro cara. Esse cara aí que era super inteligente, ele não tinha esse tipo. Então, cara, tudo bem, o cara era um crânio, mas na hora de aquele trabalho... Aquele não era o lugar dele. Não era o lugar dele. Aí, beleza. Então, essas coisas assim, não são tão diretas. Eu acho que não são tão diretas assim. E por isso que a gente tem que dar meio... No meio daquela galera toda ali, dá aula para 200 alunos que entram hoje em cálculo 1, por exemplo, numa universidade. Lógico que vai ter os caras crânio, vai ter os caras médio e vai ter os caras que você olha pra quem e fala, mas aí por causa disso eu vou tirar esses caras, cara? Não, mano. Você destruiu a vida do cara deixando ele entrar em uma universidade que ele não tinha condição de fazer. Você gastou dinheiro pra caralho, não, criou expectativa. Calma, Renato. Porque o cara passa anos perdendo os melhores anos da vida dele pra ele ver que ele é um merda e se frustrar e gastar dinheiro, velho. Não, cara, mas pode ser que no trabalho o cara se realize depois, cara. Depois de tomar cacete em cálculo 5 vezes, ele vai ser profissional e perder em cálculo, vai ganhar dinheiro perdendo em cálculo. Não, cara, ele vai. Sim. Ou ele desiste, ou ele desiste. E perde anos. Beleza. E perde anos da vida dele, mas de dinheiro aí, que podia ter alguém ali capaz. Mas aí o que a gente tem que fazer? Sim. O que eu acho que a gente tem que fazer? Você vai discordar totalmente, mas não tem problema não. O que eu acho que a gente tem que fazer? Dá essa oportunidade pra todo mundo e não deixar o cara fazer 5 vezes cálculo. Por que, que o cara faz 5 vezes cálculo? Às vezes não é o problema dele. Às vezes é o problema do próprio professor. Eu conheço professor, cara, que ele se vangloria de reprovar 80, 90% rapaz, da sala. Bicho, entendeu? Minha primeira aula de cálculo foi com um indiano. Nem sei se o cara ainda é vivo, velho. O cara falava um português macarrônico. Quando a gente reclamava, o cara falava inglês e espanhol. Quando a gente reclamava mais, o cara começava a falar uma porra de um idioma que eu não sabia nem o que era, velho. Mas aí é o professor que tá errado, ele, cara. Na primeira aula de cálculo, Gozula chegou lá na quadra, botou 1+1 e chegou na fórmula de Bhaskara e voltou. Eu demorei uns 3 anos pra entender o que ele tava fazendo. Ele tava fazendo uma demonstração geral de identidade, não contradição e terceiro excluído. Eu só entendi isso assistindo o áudio Olavo, velho. Que ele tava dizendo que 1 = 1, não sei o quê. Foi. Ele, a primeira é famosa, demonstração. Essa aula é famosa. É famosa, mas tipo, porra, não tinha internet, porra, naquela época, no século passado. Eu não tinha como pesquisar que merda que esse indiano tá fazendo, não é isso ou não? Ok? Você ficou viajando ali. Porra, que desgraça anos, né? É essa? Aí eu cheguei em casa, falei pro meu pai e minha mãe. Digo, meu pai e minha mãe tá foda. Eu preciso que vocês comprem uma placa de táxi, velho. Tá rebocado, eu quero fazer trabalho de homem. Essa porra não é pra mim, não é isso ou não? Porque eu preciso ganhar dinheiro, velho. E essa merda aí não vai pra me levar pra lugar nenhum, não é isso ou não? Perdemos um grande dinheiro. Você terminou, né? Fiz faculdade. Tá vendo? O quê? Tá vendo? Perdemos um bom taxista. Você perdeu um bom taxista, então. Véio. Você fez engenharia, né? Fiz engenharia de produção civil. Mestrado em direito. Fiz direito também, graduação em direito. Fiz mestrado em direito, fiz mestrado em economia. Fiz mestrado em direito e economia. E aqui na Mackenzie eu fiz um doutorado em finanças. Aí, ó. Tá vendo só? E vem falar que não tem que estudar, cara? Claro que tem. Não, eu nunca ganhei dinheiro fazendo isso. Eu só gastei dinheiro. Não. Eu ganhei dinheiro fazendo trabalho de homem. Não, mas você a educação usou, real você estudou, é oposta à instrução formal. Você pode não ser uma coisa, mas com certeza você usou o que você estudou. Esse estudo todo que você teve te deu uma base para você fazer o que isso, você faz. Assim, também isso tem... Você ganha conceitos e tal. Claro, você ganha ferramenta, inclusive, para abrir diálogo com pessoas que você não teria. Uhum. Eu já mandei e-mail para vencedor de prêmio Nobel e os caras respondem, velho. Então. Dependendo de como você chega na pessoa, depende de quais são os contatos. Network,
Por exemplo, você conhecer pessoas é uma coisa que a academia lhe dá. A academia tem vários prejuízos, mas se ela tem uma vantagem, é a construção de contatos. Sim. Que lhe dão acesso a outras pessoas, né? Isso. Mas a academia, ela é comprometida estruturalmente. Porque quem paga manda. Dinheiro sim. na mão? Não, aí sim. Dinheiro não, na mão, o que mais? Você tem razão, é isso que eu acho. E quem sustenta a universidade nesse país? Quem escolhe quem vai ser professor da universidade? Aí é o mérito ou temos... é a militância política? É. Um cara que dá testa, que diz isso aí, essa merda desse diesel é uma merda, é gasolina, o álcool na gasolina, isso é uma desgraça. O cara faz uma tese dessa, vai ser concurso professor de federal, vai dizer, não, meu irmão, seu lugar não é aqui, vai pra outro lugar, lugar do caralho, aqui não, né? Falando a verdade, a gente tem sérios problemas. O cara que dá real ali. Mas aí o problema, tudo bem. Mas aí o problema, ele não tá, tipo assim, no caso do... No financiamento. Quem paga, manda. Então, ele tá no caso do sistema. Isso. O sistema tá montado de uma maneira que ficou deturpado tudo isso. Assim, esse é um consenso. Isso aí, pra entrar no consenso, você tem que fazer parte de uma universidade e as universidades são bancadas por governos. Se ele disser alguma coisa que o governo não gosta, você tá fora, se fudeu. É isso aí. Ou não. Isso aí é verdade. Ou não. Isso aí você tem razão, cara. Que é o lance do... Que é o sistema. Mas aí é o sistema. O problema não tá... Eu acho que o problema não tá na universidade mas em si, mas o Bitcoin vai resolver isso aí. O fim do Estado Social vai acabar com essa palhaçada. É mesmo? Eu acho que, inclusive, no futuro, se você tiver algum interesse, bote aí, ó, minhaonra.net, ou se não, você bota R38TAO. Eu tenho um Substack, inclusive, que eu explico, inclusive, como é que eu acho que vai ser a educação no futuro. Eu acho que, quando morrer o Estado Social, quando a terceira lei de Dito não salvar, quando acabar essa palhaçada, como o Estado Social colapsou na Grécia, em Roma, todos esses lugares voltou, que isso aconteceu, a fecundidade colapsou e voltou. E voltou, né? Isso na Idade Média voltou a ter filho pra caralho, né? Mas você acha que vai voltar, então? Acho que vai. Mas quanto tempo você dá aí? Uma janela de quê? 20 anos? Não sei. Depende da região. Mais do que isso, não pode, né? Porque eu acho que até o tudo. Fim. Eu acho que até o fim da próxima década. Você acha que nós vamos chegar em que ponto aqui do colapso, assim? Eu acho que até o fim da próxima década, na maior parte do mundo, a maior parte dos casamentos será feito com dote. Eu acho que seus filhos não pagarem, eles nunca vão tocar numa mulher decente depois dos 20 anos. Vai ter que pagar. Acho que sexo sem intermediário vai passar a ser ilícito, como era 200 anos atrás. Ou você tem que ter um scroll, um cafetão, uma cafetina, o padre ou o pai da mulher. Porque se a mulher pode chegar no dia seguinte, ou 3 dias depois dizer que foi estuprado e ele botar na cadeia, você vai fazer um amorzinho sem scroll, sem intermediário, vim ver beleza, jogador porra. De futebol, não. Já estão fazendo jogador de NBA, já estão fazendo contrato. Não vale não, porra nenhuma. Tá. Aqui no STJ a mulher pode dizer que mudou de ideia no meio da penetração, assinei, mas mudei de ideia, estupro, cadeia, ou não. Vai acabar, vai ser tudo no dote com scroll, você vai botar um dinheiro, a mulher vai botar, você vai dizer, olha, eu vou casar com sua filha, daí você não tem filha, é filho. Você pagaria, você adiantaria 10 ou 20% da herança do menino, pra você botar, sei lá, um Bitcoin, o pai da menina botar um Bitcoin, e o daqueles dois que procurar a justiça pra separação, agressão, briga, guarda de criança. Bitcoin. O quê? O cara paga, dá o Bitcoin pra mim ou pra você? Não, faz um multisig. Eita, aí você me pegou. O que é isso aí? É uma... Você vai botar Bitcoin no endereço que precisa de múltiplas assinaturas pra acessar o dinheiro. Se eu for casar minha filha, por exemplo, com um filho seu... E ela... Eu e você, a gente pode assinar e acessar esse dinheiro. Beleza. Ou um de nós e os árbitros que a gente escolheu. Será que pessoas pagariam... Pra que o seu problema de sua família não fosse julgado por uma juíza feminista e sim pelo padre e o pastor que você considera autoridade espiritual? Pessoas pagariam por isso? Eu acho que pagariam. Eu acho que pagariam. E não vão ter que pagar. É só colocar dinheiro em garantia. É só fazer um depósito. Não entendeu o que eu tô dizendo? Entendi. Se a mulher fosse perder toda a herança dela, se ela desse uma falsa acusação de estupro, de agressão, ela vai fazer falsa acusação de estupro? Não vai, porque a grana vai falar mais alto. É isso aí, a grana vai falar mais alto. É isso. Eu acho que o maior dos casamentos vão ser mudados por causa disso. Mas você acha que isso aí vai ser a recuperação? O rebote aqui do colapso? Se ninguém vai dar mais queixa e as famílias vão voltar a ser numerosas, acho que sim. O Estado pode aumentar exponencialmente para sempre? Maior, mais que a economia normal? Não, né? Não. Uma hora a porra colapsa, né? Colapsa. Tem Estado social na Venezuela, em Cuba? O Estado aumenta até certo ponto, a porra colapsa e que se lasque a mãe solteira, não é isso? A galera ganha dinheiro por ter mais filho em Venezuela, em Cuba? Ganha picanha, se anha, não é isso? Não é isso que elas ganham lá ou não? É isso mesmo. Mas você acha que essas políticas, igual tem da China hoje, de remunerar quem tem mais filhos, isso aí ajuda nessa? E piora a situação. Você acha pior? Isso piora a situação, que aumenta a renda da mulher. Entendi. O fator determinante. Mas aí não vai ter mais filhos? Vai ter mais separação. Se você aumentar a renda da mulher em relação ao homem, que é uma coisa antinatural, que a produtividade dela é muito menor, ela trabalha menos horas, ela se expõe menos a risco, tem menos força física e tudo mais. Os trabalhos insalubres é 90% a 95% homem. Ele disse que não tinha nenhuma mulher na plataforma, não é isso? Nas que eu trabalhava, não. Mas eu sei que... Agora no escritório, lá no RH, era só mulher, não é isso ou não? Na onda do ar-condicionado, é só mulher, não é isso ou não? Hein? Ou não? Mas é que nós estamos pegando um recorte muito específico, cara. Trabalhando com a plataforma de petróleo. E recolhendo defunto lá, você acha que a maioria é homem ou mulher? Recolhendo na cadeia, você acha que a maioria é homem ou mulher? Não é recolhendo defunto lá onde eu tô. Você acha que a maioria é homem ou mulher? Acho que é homem, né? Então, a mulher no laboratório, a maioria é mulher, né? Essas coisas lá do ar-condicionado, a maioria é mulher, né? O cara, pra se lascar, tem uma coisa na psicologia
tem uma característica na psicologia que é uma coisa até etnobiológica, que não é nem cultural, não é isso? Indulgência patológica, não é isso? Eu já ouvi falar nisso, indulgência patológica? Não. Você trata homem e mulher igual? Até o tom de voz é diferente, não é isso? É, não, normalmente, né? O pessoal é assim, né? Se a mulher lhe der um tapa na cara, você vai reagir igual um homem? Eu? Não, não vou, né? Totalmente diferente, né? Isso ou não? A mulher, a gente cuida com a criança não quase, né? Isso ou não? Não vou fazer nada. Tem pesquisas, inclusive, empíricas. Você deixa uma menina com o mesmo peso e altura e idade do menino no mesmo lugar. Em média, demora 3 vezes mais pra pessoa resgatar o menino. Caramba. Você acha que o risco é maior pra mulher, né? Isso claro. Da menina alguém fazer uma coisa. Ah, que se lasca, homem se fuder, né? Isso ou não? Se vire. Ele é homem, né? Isso? Entendi. Isso é a indulgência patológica. Só que a nossa sociedade exagerou. Existe um certo cuidado com mulheres e crianças. É uma coisa de civilização, uma coisa natural, não é isso? Eles precisam de mais cuidado. O problema da nossa civilização chegou a um ponto, porra, que aumentou absurdamente as oportunidades da mulher e destruiu dos homens. Numa situação dessa, as mulheres ficam alienadas. Na hora que a maioria das mulheres tem mais renda que os homens, ela não fica molhada pra maioria dos caras, porra. Vai ficar... Se ela não admira o cara, ela ganha mais que o cara. Acabou, porra, ok? Entendi.